fala é de alegria, se canta, ri, mas não chora. E um céu de felicidade, bicho, tá começando agora. Sobra verdume na flora, na transformação do clima. A natureza se alegra e o sertanejo se anima, porque toda cerca velha sobra jitirana em cima. O sertão é nesse clima um dos mais ricos planetas, cheio de cravos e rosas brancas, vermelhas e pretas, castelo dos passarinhos e mundo das borboletas. As nuvens brancas e pretas aparecem no momento, o corgo desce embalado e vem o rio violento, e toda tarde um véu manchado enfeitando o firmamento. Maravilhas lindas a gente faz improviso, e eu acho que o sertão se tornou um paraíso. Já lavou o barro liso desde a primeira enxurrada, sobra água em todo canto, em rio, lago e chapada. O inverno sem ser pago e a água sem ser comprada. Nossa terra está moroada, não é pesado mormaço. O rio se encontra cheio, fantasiado espaço. E se existe paraíso, o sertão é um pedaço. Diminui o mormaço, vi o rio transbordar. A cachoeira espumante toda tarde a galopar, dela passando para o rio e do rio passa para o mar. Ficou bonito o plomar e a boia mais os vaqueiros. O sertão é paraíso de laranjais e coqueiros, patriarcado por bandos de sabiás seresteiros. O aboio dos vaqueiros deixa o sertão animado, o cavalo muito gordo, lindo, possante e selado. Sobra água no irrigado e sobra pastagem para o gado. O roceiro no roçado já tem por lucro a semente, o adulto está feliz, o inocente contente. Um paraíso Deus pôs no seco sertão da gente. Cresce a boneca inocente, além de verde comprida, e a viga de melancia também já nasce nutrida, do jeito de uma criança com 3 dias de nascida. O certo, mas a partir de hoje a gente já pode prestar essa homenagem dizendo o seguinte: não há nada parecido com o amor da mãe da gente, poeta. Vou repetir: não há nada parecido com o amor da mãe da gente. Eu presto homenagem a todas as mães, juntamente com a Portela, em nome de minha mãe, Dona Essi, lá em São Paulo. Um abraço também para meu pai, Antônio Pereira. Olha, falar em mãe, o Moacir Laurentino tem um trabalho que eu considero um dos mais primorosos da cantiga nordestina de todos os tempos. É um mote. É, o café que mãe fazia, né? Oportunamente, vamos pedir para eles cantarem o café que mãe fazia. Nesse trabalho eles recordam os tempos em que moravam com os pais. Lindíssimo. Vamos embora, poetas? Uma tarefa pesada, está velhinha e cansada, e o cabelo embranqueceu.
Depois que papai morreu, vivi muito diferente. Usa luto permanente, não muda a cor do vestido. E não há nada parecido com o amor da mãe da gente. Nossos conhecimentos, companheira dos momentos de dores e solidões. O maior dos corações que Deus me deu de presente, eu serei eternamente a mamãe agradecido. Não tem nada parecido com o amor da mãe da gente. Lembro que na vizinhança eu com 5 anos de idade cresci com dificuldade, porém quem cresce ainda avança. Eu ainda era criança e quando estava doente ela dava leite quente e o chá morno comprimido. E não há nada parecido com o amor da mãe da gente. A mãe ensina a criança, dá os seus primeiros passos. Se chora, bota nos braços, bota na rede e balança. Quando a criança descansa, a mãe cansada se sente. Nem reclama e nem consente ver o filho desnutrido. Não há nada parecido com o amor da mãe da gente. A mãe é felicidade, é caixa da paciência. Durante a nossa existência, desde a nossa mocidade, das mães na sociedade, não possui mãe diferente. Desde a mãe do presidente, do gari ou do bandido, não há nada parecido com o amor da mãe da gente. Mamãe, eu me lembro agora que repousei nos seus braços. Até os primeiros passos que eu dei foi com a senhora. Ô mãe, se eu pudesse agora lhe abraçar novamente, pra sentir seu corpo quente, dizer baixo em seu ouvido, não há nada parecido com o amor da mãe da gente. Da nossa mamãe querida, sei que somos filhos fãs. É porque todas mamães nessa jornada cumprida, um dia na sua vida, pois é em maio somente, que ela recebe um presente do seu filho estremecido. Não há nada parecido com o amor da mãe da gente. Quando o papai me batia, mamãe mudava de cor. Ao invés de eu sentir a dor, era a mamãe quem sentia. Pra ver se me defendia, mamãe entrava na frente. Mamãe não era valente, mas enfrentava o marido. Não há nada parecido com o amor da mãe da gente.